Você já experimentou a difícil tarefa de não reclamar de nada? Estou falando sério. Eu comecei por um dia, 24 horas, sem reclamar de nada. E olha, deu trabalho. Respirando fundo, quando me aborrecia, agradecendo mentalmente tudo aquilo que de maravilhoso que tem em minha vida, e principalmente a chance de estar vivo. Caramba, estar vivo é uma graça. Um outro exercício que eu fiz foi me perdoar pelos meus erros que ainda me atormentavam, e o resultado, olha, está sendo extraordinário. Que tal você fazer um propósito agora e vir comigo nessa experiência transformadora? Acreditem, parar de reclamar é uma escolha, e viver catando lindezas pela vida também é.